Sin comentar. Vai, tá sendo um boneco de pano, que isso? O que foi que você fez, velho? Peraí, que eu vou dar uma atacada. Seu bosta. Véi, a polícia. Ai! Ah, não. Quebrou, porra. O carro não consegue andar mais não. Empurra aí agora. Peraí, porra. Véi, o cara me matou, porra. Continua a missão ou não? Olhando pra rua. Como é que fuma, véi? Renan. Tô olhando. LOL, como é que empina? Control. Inventário. Tem um lanche só. Eita porra! Eita! Vamos entrar. Bora. Que isso? Velho, como eu tô indo? Você tá vendo? Velho, mas o que é isso? Eita, vou cair também. Eita! Como é que ativa o colete, não, você sabe? O colete já fica ativado. Como é? Já fica ativado já. Ah. Pega o ventilador lá. Aqui. Aqui, se bem. Sou trabalhador, senhor. Gostou? Cara. Não, foda que aqui não é escuro, velho. É muito difícil. Dinheiro. Não, acho não. Eu sou muito bom! Ai não! Não! Pronto, agora tem um avião em cima de um. Ai, cara. Comprar arma, né, velho? Tô na hora. Eu sou. Não sou. Kelvin! Kevin! Lucas, velho. Eita porra! Eu matei você? Não! Não, porque seu fone do nada é pra Disney, né? Não, tá normal, velho. Aqui o treinamento não foi muito bom. Morre!